aquela, velho. Não. O cara quer vir aqui na base, me respeita. Queria dar um single nele, seu tempo. Flashbang! Oh my god! Eita! Seguinte, dois sapão. Não, três sapão, dois cimento ali. Eu faço as granadas, mas tem que cuidar a ligação, cara. Tem que cuidar da ligação, faz três. Três cimento, então, é melhor. É boa ligação. É, cimento, pode descer a ligação, vem mais um cimento comigo pra olhar. Eu vou cimento, é. Aí você olha o próprio cimento, né? Ficou redundante, mas. Se esconde aí no sapão. Tá avançado aqui, ó, tá avançado o sapão. Nossa. Isso aqui não pode acontecer. Nossa, valeu, já. Nossa, que isso, velho? Que cara que isso é essa, velho? Para com isso. Pô, quanto de grana você fez? Olha o dinheiro do cara, velho. Caralho, viado. Puxa alvo já, puxa alvo. Não. Vai submetralhador aí na paz, vamos jogar de boa. Eu matei menos tanto que ele, ganhei estrela e ganhei menos. Vou de galil, porque de galil eu mato mil. Mullet! Decoy! Ô, oh, o cara tava no tóxico, aí mesmo tava batendo ele e saiu correndo. É muito boa essa Molotov, velho. Sub aí. Mac 10. MP7. Um eco sempre dá pra gente ir banheiro, fundo ali e tal. Yes. Nem precisa ser liga, vamos ver. Affirmative. Vem no fundo, tá? Outro lá atrás, não, mano. Beleza, já deve estar voltando. Pode comer banheiro, vamos comer no fundo. Nossa, velho. Ah, cagou, velho. Vai throw the flashbang. Throw the flashbang. Tá banheiro. Grenade out. Activating the bomb. Banheiro. Beleza. I'm throwing fire! Flashbang! Fundo. Terrorists win! Boa, palito. É armado. Matando amor. Vou ter jogado essa porra aí fora, pode comprar uma carta. Affirmative. Aí, então vamos fundo lá. Let's go! Eu bango primeiro pra você, só eu bango. Yes. Vai abrir. Tem alguém pra banheiro. Dá uma olhada, banheiro. Let's throw the flashbang. Throw in fire. Vou bangar agora. Flashbang! Oh. Errei o bang e o seu relaxa. Valeu, palito. Relaxa.
Era só esse, cara. Olha dentro do banheiro profundo aí. Se não tiver, pode comer a rápido. Ligação, ligação. Aguenta. Pode deixar a briga da ligação pro roxo lá. Banheiro. Boa, boa. Eu ia pegar esse aí. Crava lixo. Bota lixo ou caminhão. Deve ter mais nada, os caras vão lá dentro. Já não posso a ligação, lixo banco, enfim. Nossa, pro banheiro, falei. Menos 81 banco. Tá menos 81, Marcão, aí tá lá no bombe. Ali eu tinha certeza que ia vir um na liga, ter um no lixo, certeza. Ô, oh, Caleb, dá um pulo ali, tá aí. Thank you, brother. Vamos pegar o cara na ligação, vamos fazer devagar isso. Let's go, let's go! Throw to the guy. Acertei o cara na ligação, menos 80. É, tem um cara na ligação, joga uma vez lá. Ô, viado. Foi mal. Pegou dali e acabou. 3x1. Foi mal, galera. Só plantar aqui, velho. Só plantar. Só na B? Eu vou em B. Eu tenho. Nossa, velho. Guardou, velho. Porra. Guardou. Sai daí. Ah, e você tirou mais vida minha que eu vou morrer. Não, vai morrer não. It's going to explode. Morri. Melhorou os frag aí, Tito. Ah, tô aquecendo. Eu tô sem som nenhum. We kill them, tá até 10 mapas, porra. Aquecendo eles outro overpass. Não, são 7 mapas pra aquecer, velho. Tô ligação. Grenade! Throw in the flashbang! Cuidado com o cinto no chão, logo. Costinho, eu acho, hein. Marca e pega os caras aí. Vou bangar uma no banheiro. Throw in fire! Throw in the flashbang! Sou eu, cara. Boa, ia pegar ele de costas aqui, mas valeu. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade! Grenade out! Já pra onde? Smoke! No fundo, filho da puta. Eu acho que eu vi isso aqui, velho. I'm planted. Flashbang! Que nojo, cara. Errei aquele strafe. Sabia que o cara tava ali. O reflexo tá ali, velho. Toma um tererezinho aqui, melhora na hora. Eu tô tomando pra caralho aqui, velho. Ah, eu tenho que trocar a porra da erva, já tá lavada já. Daqui a pouquinho eu vou trocar também. This is our fight. Vou tentar pegar alguém na ligação. Yes, yes, yes. Cara, esse é o mapa que eu mais gosto do jogo. Morri! Vai ter esgoto, costa, pão. Nossa. Grenade! Meu...
Bom spot. Boa, tio. É eco de novo, tá? Quem morreu compra sub. Não. Que arma aí, eu não chamo. Ah, é, ó. Pegar o char, chapalhizou o fundo, cara. Abre na mira no fundo. Grenade out. Olha o fundo. Safão passou um. Puxaram o safão, vamos entrar. Morri para o safão aqui. O resto tá na B, cara. Vai ter costa banheiro. Vamos pro bot. Banheiro. Quatro. Banheiro e banco, eu acho. Valeu. Foi erro meu ali, velho. 7-1. Eu acho. Não, foi erro meu. Isso aí é ridículo, velho. Dá nojo. Eu sabia onde os caras vinham e eu fiquei descambando no bombe, velho. Porque eu tenho medo dos caras não proteger quem tá plantando e a merda toda, sabe? Ah, eu... Que alto, velho. Valide, você tem que ter só... Só tá faltando uma coisa, você tá ficando boa a mira e tal. Quando você tá ali naquela situação, é não ficar de costas, pronto, você sabe que você vai vir. Essa é a sensação de esses bagulho, velho. Aí isso aí é de boa, é só você lembrar que você não fica. É esse cara, nossa. Olha o blanco, velho. Ele tá em cima e embaixo do muro. Alp, banheiro. Pega o C4 aí, vou voltar. Pega o C4 no fundo aqui. Estamos chegando aí pelo fundo, calma. Desacelera um pouco. Pode desacelerar, espera a gente chegar. Tem alguma coisa no fundo? Tô chegando pelo fundo. Tem alp. Caminhão, louco. Certeza que vai estar pro banco ali. Lixo e banheiro, lixo. I'm throwing a flashback. Throwing fire. Agora vocês podem comprar submachine, porque você tem que quebrar uma grana deles aí. É uns dois eco aí. Comprar o quê? Sub, metralhadorzinha lixo de bosta, ump, essas merda aí, porque os caras estão dois eco aí. Me dá o rush, os caras são três eco, essas merda. Flashbang!
grenade. Nossa, o cara não virou, velho. Pensei em mexer, deu tempo. O cara não virou, velho. Se na ligação. Vai ligação no fundo de alto. Thank you. No alto fundo, velho. Tem que bangar pra vocês, só pra você entrar. Throw in the flashbang! Oh, shut. Made his move. Grenade out! Ah, ele tava ali pra ali. Grenade! Fundo, velho, não vi esse filho da puta. Ele tá lá todo round, você tem que raciocinar. Pra entrar, tem que ter bang. Se não tiver bang... Flashbang! Os caras resolveram entrar. Não tem como, cara. Falou. Entra no fundo aí. Por dentro do banheiro. Encosta, Paulinho. Aí mesmo, Tito. Tinha uns dois. Acertei no pé dele, cara. Acertou. 80, entra dentro do banheiro rápido, entra. Corre a ligação. Boa. Corre a ligação. Só planta, mano. Desce B, corre. Corre, corre, corre. Tá aqui. Agora vê, mano. O cara vai dar back ali pelo céu ou qualquer bosta do tipo. Vou jogar as coisas lá. Activating the bomb. Throw his bomb. Bomb has been placed. Tá no céu? Não. Let's throw the grenade! Talvez seja a liga, não sei. Céu, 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 céu. GG, velho. Tô com 6, vai, ó. Tá. Se apareceu, aparece. Acabou minha bala. Viu, Marcão? Team play, como é que funciona? Né? Quem precisa de drop aí? Não, ninguém. Eu vou denunciar o Palito, velho. Tá de cheater. Eu acho. Essa é antiga, hein, cara. O Rico ficou de chão zero, Tito, no servidor dele. Quando eu conheci o Fire, ele não gostava de mim, lembra? Não, mas nada a ver. Marca o Rush, marca o Rush. Tem dentro da ligação, cuidado vocês em balão. I throw the flashbang. Ah, vai tomar no cu, velho. Esse cara tá cagando demais. Puxou a ligação ali, ó. Sim, sim. Fogo! Tem que agachar, Palito. Bombe, bombe! Valeu. Tem mais aí, tem mais aí. Ativating the bomb. Todo banheiro, vira pra isso. Bomb has been planted. Throw his bomb. Ah, dois, velho. Puta, valeu. Eu gostaria de fazer aquele negócio lá no, nas granadinhas no tóxico lá pra gente poder entrar. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Dropa aí, dropa pra mim uma coisa, pô, coach, AK. Tem ali? Não, é pistolete não. Aí. Pistolete. Vou digo. É. Fica dois no sapão ali, na direitinha. Na hora que estourar as granadas a gente vai. Eu vou pra aí, vem. Só sapão, velho. Sapão com C4. Vem um cimento comigo pra olhar a ligação e. 3-2. GG.
puxa ainda não, espera os granadas. Não, parceiro. Não, volta, volta. Tem dois no cimento, dois no cimento. O cara vai, tá, vai virar o cimento. Sai, ligação. Falei. Valeu. Os dois me comeram no cimento, eu tô sozinho ali. Ali que é o negócio, esse negócio que eu tô falando, pra você entender. O cara me ajuda ali pra poder fazer a granada no tóxico. Sempre fica um filho da puta ali que a gente não consegue acertar, entendeu? Enquanto isso, enquanto eu faço, um cara tem que olhar cimento ou ligação. Agora vamos jogar. Por isso tem que ser 3-2 ali. 3 no cimento. E aí o sapão só entra por último. Depois que eu tenho uma história. A ligação tá esperto já, cara. Grenade! Peguei o rush fundo. Flashbang! Beleza. Sempre que você morrer, fala onde. Tem caralho, tem semente. Ué. Eu tô só com o cara de costas, ele tá na B. Vamos esperar vocês dar a trabalhar. Aquele moleque, ele sempre rusha no fundo, esse VK trash. Pô, agora deve ser eco, velho. Tem que ser eco, pelo amor de Deus, velho. Não, é a última, não é a outra não. Ah, então é forçadão. Nossa, eu nem tinha visto que tava 14. Os guris jogam bem ali do time, só precisa clicar mais, velho. É, na mira eles estão perdendo. The guy's out! Peguei ligação. Boa. Flashbang! Belo smoke. Throwing fire! Landed! I'm throwing the flashbang! Terrorists win! Nossa! Tô fundo. Foi um clique? Foi um clique, velho. Só tinha uma bala no pente. Fundo negro. Tô sapão, velho. Quer dizer, qualquer lugar aí, não ligo não. Tô B. Caleb, onde você quer jogar? Qualquer lugar aqui, mas pode ser. Qualquer lugar, se precisar, eu vou, se eu quiser. Eu vou, fundo, faz 4B aí. Yes! Que isso, hein? Let's go! Fala, hein? Coldzera? Deploying decoy! Tem aqui, eu acho. Aqui foi. Não tem nada aqui. Costa. É aqui. É aí mesmo. Decoys out. Roger that, boss. De chavei 3. Que? Opa, ganhei uma Tech 9, né? Agora eu vou B. Se divide aí. Então eu vou fundo. Tá, compro no M4, Paulito. Eu vou tóxico. Compro uma bem. Roger. Pronto. Nos. Se der ruim, banco, corre. Roger that, boss. Roger. Throwing smoke. Caralho, calma. Laying down smoke. Eu tô jogando game, mas você tá com 20 frag, velho.
Dois xadrez. Volta, volta. Tenta correr. Flashbang. Deploying flashbang. Tô indo lá, né? Tá passando o banheiro. Parece que não tem nada. Throwing a grenade. É banheiro no chill, cara. Não tem ninguém na ligação. Banheiro. Tô aqui no terreno, mas passa. Então corre, corre. Tá passando o banheiro, passou. Peguei o banheiro ali. Canapé! Fono. Pô, eu tô gravando essa partida, eu vou ter que postar, velho. Essa tá demais. Esse palito tá de Twitter, velho. Dá pra ser famas aí, não tem vídeo de famas aí não, né? Vou comprar. Pera, pera. Comprei não, relaxa, relaxa. Comprei. Ah, o Caleb dropou pro cara. Eu vou B de novo, velho, porque eu quero matar de Mega 7 ali. Go, go, go! Throwing flashbang, throwing fire! Incendiary! Fire in the hole! Flashbang! Nossa, aqui, velho. Tô cego pra caralho. Nossa, deu B, cara. É aqui, menos 89, é safado. Smoke! Tem cortado. Tá dentro do bomb B o cara já. Ele tá solto, tá normal, velho. Aguenta. Eu não sei o que o Caleb tinha visto. Dois, três, três, três. Agora temos esse aí. Vamos fazer um eco aí. Vamos ruxar chafariz ali. Mata 15, 3 a 5. Dropou uma Save 7, pega aí. Na base ainda aí, ó. Go, go, go! Eu posso essa ligação aí. Ah, cara. Rapaz, faz de sério na cabeça. Não, puxa a ligação, tá tendo que pegar de costas. É a B. Pode comer. É. Pode ir correndo que eles são livres, eles não vão ter costinha. Nossa, tá ótimo, velho. Quase se tivesse colete, eu tinha matado. Quase quebramos o round deles, por pouco. É, pera um pouquinho aí. Caleb, me dá uma Mega 7. Pode comprar. Throwing smoke. Decoy's out. Decoy. Laying down smoke. Tem fora, tô recuando. Dá pezinho, pega pezinho. Tô recuando, Lara. Peraí, peraí, peraí. Tem. Grenade out! Valeu, vou ler deploying flashbang! Defusa o cara que não, não vai dar
Chavou na pérola. Os caras devem estar se xingando tudo lá em Tito. O cara tá xingando um cara do time lá. Tô passando mal. Tô mandando bomba. Alguém dá uma Mag 7 e toma nave verde. Pão de batata. Cara, eu gravei isso, eu vou postar, mano. Laying down smoke. Pega aqui, ó. Deploying decoy. Smoke. Vem aqui, sapão. Nossa, eu falei que ia ganhar. Ação, bomb. Roger that. Tem um cara no fundo, lá no canto. Não tô trocando com ele, não. Vamos trabalhar. Recuando, velho. Linda, Caleb. Tô cimento, velho. Tem fundo. Vamos, sapão, aqui, relaxa. Morrer do fundo. É lá mesmo. Vai no chão, Marcão. Nossa, né? Cuidado demais agora, velho. Deveria ter ido no chão e pegar de costa. Estamos no eco, né? Estamos na pista. Vamos fechar a parede de novo lá. Não, vamos. Nossa, desertinho. Isso é caralho, né? Roger, that boss. Desert é sagrado. Move it, move it! Desert Eager. Diferenciado. É B. Puta que pariu, hein? De novo. Bomb has been planted. Acertei HS1. Morre, velho, filha da puta. Um dos 5 THS. Eu peguei um cara de costas, não consegui matar. Terrorists win. Filho de alto. Relaxa. Tudo nosso agora. Tem que fazer mais um, tem. Eu ainda não consigo comprar. Não, tem que fazer mais um. Mais outro. Vamos ruxar na B ali no cimento. Yes. Alguém grava uma briga. Affirmative. We got this. Pega aqui. Valeu. Eu vou segurar o boss. Roger that boss. Vou puxar o cimento e eu dou. Roger that. Não é. Certo, isso foi lá. Tá na ligação. Boa, Tito. Só arma. Tô subindo lá. Tô indo lá também. Tem. Marca a ligação porque tem um cara olhando você aí. Não aparece não. Espera um pouquinho, escuta. Nossa, relaxa. Agora comprar e ganhar. Vale só fazer WP no fundo, né? Uhum. Vale dar esse WP, deixa eu pescar o cara. Alguém joga pra mim, será que vai dar? Como assim? Consegue pegar ela aqui? Não, pega a respawn, não. Que... Vai que tá respawn. Eu tava respawn aqui, eu tô respawn pro negócio aqui. Quero ver se eu consigo pegar o cara rápido. Decoys out! Passou e eu não consegui ver. Throwing smoke! Tô aqui, par. Aqui, par. Tô certo. Throwing a grenade! Deploying flashbang! Throwing fire! Volta, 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 volta.
Tem costa aqui. Canape! Tenta ir pro ar. C4 aqui. C4 aí. Throwing flashbang! Smoke! Tô marcando. Tá. Pode ficar olhando o fundo que ninguém vai passar e te pegar. Boa, boa, boa. Eu preciso de drop, cara. Drop ele. Olha lá, Palito, é sua chance de pescar lá no chafariz, você sabe ali, né? Né, eu não. É só mirar lá que você pega, rapaz. Quer que eu pego dois espetinhos? Eu quero. Roger, né? That. Se você não pescar ali, eu vou te mandar você de volta. Demorou. Tenta pescar e pô. Incendiary out! Não tem ninguém. Fire the hole! Throwing smoke! Flashbang! Flashbang! Fundo tem. Volta. Laranja eu deveria voltar também. Throwing flashbang! Vou voltar. Ô, Marcão. Pega o check. Sapão passando. Laying down smoke. Deploying flashbang. Cara, só me dá uma bala esse cara, velho. Corrimento, Vitito. Nossa. O último tá lá nos balão. Outra. Ué, C4 tá com ele então. Colou lá então. Vai lá, vai no ar. Tá aqui, Poli. Tá aqui. No esgoto. Sim. Vai no chill. Let's go! Oh, motherfucker! Muda a fuca! O quê? Muda a fuca. Puta duro. Eu vou postar essa porra dessa partida agora no grupo, velho. Mas quem que não tá aqui? É o amigo do Caleb. O Caleb vai dormir ou vai jogar? O cara vai dormir, falou que era a última. Eu tô zero, eu tô sem som nenhum, velho. Beleza. Ô, vou postar no grupo.